Salve, salve galerinha, mais um vídeo aí no canal Juliano César, o Carreirinho. Estamos aqui hoje, dia 12 de outubro de 2021, na Serra da Tormenta, na cidade de Carmo do Rio Claro. Uma serra muito bonita, mas hoje tá engraçado que do lado de cá não tem. Aqui não tem neblina, mas aqui tem. Vamos lá, né? Agora mesmo tem a missa. E vamos ir na missa e depois descer. Não esquece de se inscrever, dar seu like e compartilha. Falou, galera!